Mas, infelizmente, a gente sabe, né, Jeremias, que estes números devem aumentar até pela magnitude de tudo que a gente está vivendo. Infelizmente, é história, como eu digo, é história triste, mas é a história que a gente está presenciando. Mais uma vez aqui, antes da despedida, pedimos a compreensão de todos, né, Jeremias, que todos fiquem atentos e sigam aquelas orientações das autoridades. Não subestimem a água. Não subestimem. Dentro do possível, fiquem bem e atentos a todas as informações. Jeremias, amigos, muito obrigado. A gente volta amanhã. Continue acompanhando as informações nas nossas redes sociais. Amanhã tem SBT Rio Grande com Marcelo Chemalha, a cobertura completa de tudo que acontece no estado. Às 11h15 da manhã, é mais cedo. Tchau. Tá na hora, Rio Grande. Oferecimento Sicredi. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. E Dia das Mães. O presente da sua mãe tá na Havan.